Olá, eu sou a Érica, sou dentista e hoje eu vou falar sobre bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é o ato de ranger os dentes ou apertar de forma repetitiva que pode prejudicar a sua saúde. Há muito tempo, o bruxismo vem sendo estudado. Antigamente, associava-se o bruxismo apenas ao ato de ranger os dentes e orientavam que era um problema de má oclusão. Passando os tempos, percebiam-se que a oclusão do paciente era arrumada e continuava o ato de ranger os dentes. Então, passou-se a abrir a mente e procurar um âmbito de multiprofissionais para estudar o que acontecia com cada paciente. O bruxismo, ele não causa só problemas nos dentes. Quais são os problemas que podem acontecer acarretados do bruxismo? Pode ser dores de dente, dores nas articulações, dores musculares, tensão muscular. Além de outros problemas como desgaste do mineral do dente, que está associado à dor do dente. E aí você tem que fazer tratamentos mais invasivos, como por exemplo, um tratamento endodôntico, que é o famoso tratamento de canal. Sim, muitos pacientes que têm esse apertamento de dente acabam prejudicando a estrutura do dente, que machuca ali dentro da polpa e acaba que o paciente tem que fazer um tratamento endodôntico para poder tratar. Mesmo pacientes que não têm cárie nenhuma acabam fazendo tratamento endodôntico para tratar um dente que foi lesionado devido à ação do bruxismo. Muitos pacientes nos perguntam quais tratamentos que tem para o bruxismo. Os tratamentos para o bruxismo dependem de uma avaliação multiprofissional. Pode ser problema de oclusão. Sim, uma oclusão errada pode tratar com um aparelho ortodôntico e resolver o problema. A maioria dos casos que estão aparecendo nos consultórios ultimamente não estão relacionados apenas com oclusão, mas sim um fator psicológico. A gente acaba falando com os pacientes que problemas do dia a dia, estresse, ansiedade. Então, o tratamento do bruxismo, na verdade, com o profissional dentista é avaliar, ver as condições, o que está sendo prejudicado naquele meio bucal e estabilizar, parar, dar um stop nos desgastes dentários ou nos problemas de dor, como por exemplo, o uso de placa miorrelaxante. A placa não é um tratamento de bruxismo, a placa é um tratamento feito com o paciente para evitar desgastes de demais estruturas, evitar queda e fratura de restaurações, evitar um tratamento endodôntico futuro, a fim de que alivie a tensão nos dentes. Então, qual método de tratamento existe? Tem que ser multiprofissional. Procurar um psicólogo, ver um fator de estresse que está acontecendo. Olha, já arrumou a oclusão, já fez tudo que tinha que fazer, reabilitou dentes perdidos. Em crianças, olha, já trocou o dente de leite, não está mais na fase de troca ou nem chegou na fase de troca de dente de leite. Então não é um problema de oclusão. Foi descartado pelo profissional odontológico, que não é um problema de oclusão. Temos que buscar apoio de outros profissionais. O que pode prejudicar? Principalmente em crianças, o uso de aparelhos eletrônicos, celulares, tablets, filmes, televisões, isso tudo faz com que a criança fique trabalhando o cérebro e aí acaba descontando na rangeira e no apertamento de dentes. Muitos pais são os que identificam para nós que os filhos estão com problema e nos levam devido a este problema, porque o barulho de um ranger de dentes ele pode ser muito alto. Geralmente quem vai perceber são os pais ou na fase adulta o marido ou a esposa. Os cônjuges que convivem um com o outro que podem perceber o barulho que é feito durante a noite. Geralmente o bruxismo ele é de forma inconsciente, mas pode ser consciente também. Você vai perceber isso quando? Fatores de estresse no momento de muito nervosismo,
no momento que você teve um dia muito desgastante ou até mesmo um dia que você não conseguiu resolver seus objetivos e acaba que de noite você inconscientemente descarrega essa adrenalina ali nessa parte da boca. Então, o procedimento a ser feito é observar o que é que está causando isso. Resolveu a parte odontológica e ainda continua? Vamos para um psicólogo. Fatores nutricionais também influenciam muito. E aí a gente acaba trabalhando em equipe. Tem alguma forma da gente fazer uma higiene do sono? Já ouviu falar esse termo higiene do sono? Esse termo é o quê? É um preparo para o sono. Dos pacientes bruxistas de forma inconsciente que fazem o bruxismo à noite, nós temos uma técnica de higiene do sono. O que envolve a higiene do sono? É você seguir algumas regrinhas para tentar com que a sua noite seja mais tranquila e você não tenha o ato de ranger os dentes. Envolve sempre tentar um banho mais quente durante a noite, um banho mais morno, mais quente durante a noite. Evitar o uso de eletrônicos meia hora antes de dormir. Evite ter televisão no quarto. Se for criança, evite que a criança durma assistindo filme, durma assistindo desenho ou durma jogando videogame. Retire a televisão do quarto. Se for celular, evite celular durante meia hora antes do sono. Uma boa leitura pode ajudar o seu corpo a relaxar de forma correta. Muitas pessoas apostam na meditação como uma forma de relaxamento e participação da higiene do sono. Além disso, tem algumas coisas que a gente pede durante o dia que participam no período da noite, que é evitar a ingestão de açúcares após as 3 horas da tarde e também ambientes muito barulhentos, deixar o quarto mais escuro, evitar resolver problemas no período da noite, problemas do trabalho, problemas do dia a dia. Organize uma agenda, leve uma agenda para a cama, anote e tente fazer essas anotações de forma manual. Evite o uso de eletrônicos antes de dormir e avalie como será feito. Sobre o uso de fármacos para o sono, fármacos que podem ajudar você a dormir, precisa ser avaliado por um profissional médico, pois se o seu problema já passou de todos os profissionais de uma forma menos invasiva, o ideal é que você procure um médico também para avaliar a qualidade do seu sono, fazer testes, fazer exames e ver se há necessidade de você precisar de um tratamento medicamentoso. Não se preocupe, o bruxismo está cometendo cerca de 60% da população que nos procura, então o ideal é evitar os problemas que ocorrem depois do bruxismo, que são as dores, as tensões, as perdas de dente. Para isso, procure um profissional odontológico para te ajudar. Esse foi mais o Informando Saúde de hoje. Espero que vocês tenham gostado.